Nós, do Clube 50+, acreditamos na troca de experiências e informações relevantes. Por isso, criamos o plano Comunique-se. E assim a sua empresa pode falar diretamente com todos os associados e trocar informações sobre produtos ou serviços, o que é definitivo para gerar maior credibilidade. E vale em todos os meios: matérias, e-mail marketing, mídias sociais, inclusive o nosso canal exclusivo no YouTube. Acreditamos que a melhor forma de interagir com 50+ é através da troca de experiências e informações. Clique no botão Quero Me Comunicar e decida qual é o plano perfeito para a sua empresa.